Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal mais uma vez, aqui o nosso Boa Temática Lavoura. Eu sou Francisco de Lavoura e hoje, por ser domingo, né? Domingo é dia de trazer uma poesia para que a gente comece a semana literalmente de alma lavada. Então hoje eu escolhi uma poesia da Cecília Meirelles, eu espero que vocês gostem do poema. Ele vem desse livro aqui, Vaga Música. Super recomendo para você, você que gosta de poesia, não pode deixar de ter a Cecília Meirelles na sua estante. Eu queria pedir a você para curtir esse vídeo, dar o like, se inscrever no meu canal se não for inscrito ainda, para que a gente possa propagar a poesia aí, para que ela chegue cada vez mais a mais pessoas, né? É um conteúdo importantíssimo, então vamos espalhar a poesia por aí. Um bom dia bom e curta um poema. O ritmo em que gemo doçuras e mágoas é um dourado remo por douradas águas. Tudo quando passo, olha-me e suspira. Será meu compasso que tanto os admira? Ando à procura de espaço para o desenho da vida. Em números me embaraço e perco sempre a medida. Se penso encontrar saída, em vez de abrir o compasso, projeto-me no abraço e gero uma despedida. Se volto sobre o meu passo, é já distância perdida. Meu coração, coisa de aço, começa a achar um cansaço essa procura de espaço para o desenho da vida. Já por exausta e descrida, não me anima um breve traço, saudosa do que não faço, do que faço, arrependida.